Nome: Fábio Luiz Galo da Silva. Fábio Alemão. Data de nascimento: 31 de maio de 1980. Para contatos no Brasil, Saul Cunha. Fone 0 operadora 53 3252 4233 ou celular 0 operadora 53 8408 8550. E-mail cunha.saul@hotmail.com. Fábio Alemão joga na posição de atacante. Na sua carreira, iniciou nos juniores do Brasil de Pelotas no ano de 2000. Chegou aos profissionais do Brasil de Pelotas no ano de 2001. Em 2002, defendeu o Rio Grande na cidade de Rio Grande. Em 2003, jogou pelo São Paulo, também na cidade de Rio Grande. Em 2004, 2005, 2006 e 2007, jogou futsal, sendo bicampeão da Taça RBS, Zona Sul de Futsal, nos anos de 2005 e 2006, atuando pela seleção de futsal de Canguçu. Foi goleador da Taça RBS Zona Sul de Futsal pela seleção de Canguçu nos anos de 2005, 2006 e 2007. Em 2007, disputou várias partidas de futebol amador no interior de Pelotas, em campeonato organizado pela ACP, Associação Colonial de Pelotas, onde foi goleador. No primeiro semestre de 2008, jogou pelo Grêmio Esportivo Farroupilha de Pelotas, disputando a Segundona Gaúcha, onde foi um dos goleadores da equipe, com 7 gols marcados. No segundo semestre de 2008, foi para Guatemala, onde assinou contrato com o Deportivo Mictlán de Asunción Mita, departamento de Jutiapa, com vigência até 16 de maio de 2009. Estreou em jogo amistoso contra o Jalapa, em 14 de julho de 2008, onde o seu time, Deportivo Mictlán, empatou em 1-1 com o Jalapa, sendo autor do gol de abertura do placar aos 32 minutos do primeiro tempo. Em 3 de agosto de 2008, estreia no torneio abertura da primeira divisão de futebol nacional contra o Deportivo Carchá, jogando no estádio La Asunción, em Asunción Mita. Com seus gols, levou o Deportivo Mictlán à liderança do torneio abertura 2008, primeira divisão. Já pelo torneio clausura de 2009, primeira divisão, iniciado em 11 de janeiro de 2009, até esta data, 9 de fevereiro de 2009, já marcou 6 gols e é o goleador do campeonato. É dono de seu próprio passe e tem contrato com o Deportivo Mictlán até 16 de maio de 2009. Fábio Alemão é destaque na mídia esportiva internacional. Inicia o abertura. Jalapa empata em 1-1 com o Mictlán em seu primeiro jogo de fogo. Os Coelhos abriram o marcador. O jogador brasileiro Fábio Alemão do Mitecos fez 1-0 aos 32 minutos com um chute forte na entrada da área, sem chances para o goleiro José Rodrigues. Inicia o torneio abertura. A equipe do Mictlán está preparada para o próximo torneio abertura. O Mictlán é o primeiro do grupo B com 23 pontos. Joga o líder. Mictlán está pronto. Para este compromisso, a equipe do Mictlán poderá contar com todos os seus jogadores. Os Mitecos derrotaram por 5-0 o Sanarate, com a destacada atuação de Porfírio Garcia e Fábio Alemão, que anotaram 2 gols e outro de Eliázar Arqueta. Mictlán não teve piedade e goleou o visitante Sanarate para continuar a luta. Aos 29 minutos, Lopes tenta sair jogando na sua área, mas o brasileiro Fábio Luiz Galo da Silva rouba a bola e dribla o Vanduva. Festeja com saltos por marcar o primeiro gol para o Mictlán na vitória de 2-0 frente ao Uzaki, ontem no estádio Revolução, no início da quarta rodada do torneio Clausura 2009 da primeira divisão. Mictlán vence o Uzaki com gols de Fábio Galo e Naum Polanco. A
Aos 29 minutos de partida, o atacante brasileiro Fábio Galo da Silva aproveitou um erro na saída do defensor sancarlista Juan Rubem Lopes para bater um potente chute em Vinícius Ovando, goleiro do Universidade. Fábio Alemão festeja com saltos a sua brilhante carreira no futebol arte.